E aí, rapaziada, tudo bom com vocês? Beleza? Tranquilo? Carro de hoje, uma Audi 2014, modelo A5. Quais são os problemas dela? Barulho na suspensão, luz de injeção acesa e uma gambiarra que nós descobrimos lá na parte do motor. Eu vou mostrar para vocês aí no vídeo. Suspensão do carro, principalmente o lado esquerdo, tá batendo bastante, fazendo bastante barulho. O cliente já havia feito uma revisão nessa suspensão, já gastou um dinheirinho aí para mandar arrumar, porém o barulho não saiu, continuou. Nós já desmontamos aqui o lado esquerdo para dar uma analisada, para poder ter uma ideia aí do que nos aguarda. E agora eu estou dentro do carro aqui, com o scanner conectado, e nós vamos fazer uma varredura do módulo de injeção e ver por que essa luz aí está acesa. Ao passar o scanner, tá? Assim que o carro entrou aqui na oficina, eu já passei o scanner para ter uma prévia. Ele já me mostrou alguns defeitos, e um dos defeitos que eu vou mostrar para vocês aqui no scanner e depois lá no motor, eu fui dar uma olhada só no que ele me acusou aqui, e para nossa surpresa tem uma gambiarra feita lá na peça que está acusando aqui o problema. E para uma surpresa maior ainda, quando eu entrei em contato com o cliente, ele me falou que essa peça já foi substituída. E essa peça foi substituída numa oficina de nome, uma oficina famosa, e não é a primeira vez que eu pego falha na manutenção feita por essa oficina. Esse aqui já é o terceiro carro premium. Os outros dois foram duas BMW, uma inclusive a M235 que eu postei o vídeo há algumas semanas, onde eu falava que tinha a flauta de combustível, estava faltando parafuso e tinha parafuso solto, correndo um risco aí de até pegar fogo no carro, né? Porque a gente sabe que uma flauta de combustível de um carro com injeção direta trabalha com altíssimas pressões. E novamente, para minha surpresa, esse carro também foi feito manutenção nessa oficina e também tem uma falha aí dos caras. Falhar, todo mundo falha, tá? Aqui não tem ninguém perfeito, aqui também pode acontecer alguma falha, algum detalhezinho que passar em branco, mas esse tipo de falha aqui que cometeram nesse carro aqui na nossa oficina, pode esquecer que não vai acontecer não. Isso aqui eu não permito que passe despercebido, ou porque despercebido não passou, né? Eu vou mostrar para vocês, vocês vão entender aí. Então roda a vinheta aí que a gente já vai começar mais um vídeo. Bom, galerinha, seguinte, ó, tô aqui dentro do carro, a ignição tá ligada, scanner tá aqui espetado no carro, e nós vamos fazer aqui uma varredura do módulo de injeção. Bom, vocês vão ver que tem vários códigos de falha no carro, isso porque eu já apaguei a memória e apenas alguns retornaram aqui como falha. Mas o que eu quero mostrar e que me chamou mais atenção foi esse aqui, ó. Esse defeito: válvula solenoide do suporte do motor hidráulico elétrico esquerdo, curto para positivo da bateria. E aqui um curto, um circuito aberto. Então ele tá dando dois defeitos na mesma peça, certo? Tá me apresentando que tem
um circuito aberto e um curto-circuito positivo para da bateria. O que aconteceu aqui, ó? Me chamou bem a atenção esse defeito, e eu fui até lá o carro para dar uma olhada aí nesse suporte do motor, né? Ele é eletrohidráulico, ou seja, ele é a óleo, certo? Por questão de conforto, ele absorve mais a vibração, né? E ele tem um circuito elétrico, ele sabe quando deu problema e ele avisa no condutor. E aí eu olhei lá para o suporte e vi que o suporte aparentava ser novo, tá? E aí foi que eu entrei em contato com o cliente para questionar, e ele me disse que realmente havia substituído esse suporte. E aí eu vou lá para frente agora e vou mostrar para vocês o que é o suporte do motor, e depois eu vou remover ele do carro e vou mostrar o defeito plantado nesse suporte, beleza? Então vamos lá para frente do carro. Ó, aqui na frente o suporte ele fica ali embaixo, ó. Vou iluminar aqui e vou mostrar onde que ele fica ali, ó. Ó, o suporte é esse do centro do vídeo aí, ó. E esse suporte é novo, mas nós vamos remover aí e eu vou mostrar para vocês por que tá acusando lá no scanner como se o suporte tivesse ruim, estourado, quebrado ou com defeito aí, sendo uma peça nova. Outro defeito que o carro apresentou aí foi uma entrada de ar falsa aqui no coletor de admissão. Então o que nós vamos fazer? Vamos remover o coletor de admissão. Muito provável que algum O-ring, alguma vedação aqui do coletor esteja mastigada, rasgada ou até mesmo dobrada. Então nós vamos remover, trocar a vedação aqui do coletor e já fazer uma análise geral dele, porque esses coletores também têm histórico de quebrar. Então nós vamos analisar ele todinho e já volto aí para mostrar para vocês o suporte lá do motor e o coletor aí desmontado. A suspensão aqui também já está desmontada, ó, do lado esquerdo, que é o lado que faz mais barulho, mas eu mostro depois aí o defeito da suspensão. Aqui os biquinhos da Audi, fazendo o teste de equalização. Já fiz a limpeza aqui na curva de ultrassom, já fiz também uma retrolavagem neles. Isso aqui é somente o teste. Tá aí, ó, os 4 biquinhos injetando a mesma quantidade já estão prontos. E aqui na Audi os amortecedores estão fora. Como vocês podem ver aí, o amortecedor é novo, tá? Esse amortecedor aqui tem questão de meses que foi instalado, segundo o cliente, e ele apresentou aqui uma folga na haste. Quando a gente pega aqui na ponta dele, eu não preciso nem fazer força, tem uma folga aqui na haste. Por mais que eu faça o movimento de escorvar ele aqui para tirar todo o ar do sistema, ele continua com uma folga e não é perceptível aí no vídeo. Porém aqui, ó, na minha mão, ó, eu não preciso nem fazer força e eu sinto que ele bate aqui dentro. Tanto na parte, quando o amortecedor tá todo esticado, se eu descer ele aqui também, eu também sinto, ó, a folga até aumenta, ó. Eu vou baixar o som aqui do rádio, vamos ver se dá pra vocês ouvirem aí ele batendo, quer ver, ó? Esse aqui não tem folga nenhuma. Esse aqui é o novo que vai substituir esse.
tá na garantia, né? Então o cliente já providenciou outro. Ele havia trocado os amortecedores, os coxins de amortecedor e o coxim do motor, né? Do suporte do motor do lado esquerdo. E ele estava acusando lá no scanner como uma falha. E aí nós pegamos lá o porquê que ele está acusando a falha. Ele está montado ainda lá no carro, nós vamos arrancar agora e eu vou mostrar para vocês. Ele é esse aqui, ó. Esse é o coxim lá do lado esquerdo que sustenta o motor. Por que que ele está acusando no scanner como se ele tivesse com uma falha, sendo que ele é novo? É que no ato da instalação quebraram esse plug aqui do sensor, ó. Tá vendo que sai um chicote aqui de dentro dele, ó, para informar o carro sobre o desgaste dele. Então ele manda um sinal lá pro carro para você saber quando ele tiver estourado. Ele é um coxim hidráulico, eletrohidráulico na verdade. E no ato da instalação do novo, quebraram esse chicote aqui, ó. Ele vai bem perto lá da carroceria, né, do carro, fica aqui próximo. Então no ato da instalação, quebraram aí. Então nós vamos remover lá, eu vou mostrar para vocês onde quebraram. E o pior, o que fizeram para poder o carro sair de dentro da oficina sem acender a luz da injeção. Então, como quebraram aqui, ele já só de dar partida lá ele ia acender a luz da injeção. Porém não acendeu, demorou alguns dias para acender. E eu vou mostrar para vocês por que que não acendeu na hora, o que que fizeram lá. Então nós vamos substituir também o coxim. Aqui já fizemos a limpeza do corpo de borboleta, já está limpinho. Vamos substituir a junta do coletor de admissão. Vamos substituir essa mangueira aqui de alimentação do coletor de admissão, porque essa aqui também está quebrada, ó, tá vendo? Ela está quebrada aqui. Já providenciamos aqui uma nova e vamos substituir os dois braços principais aqui da suspensão, que eles estão com as buchas estouradas. Então nós já providenciamos os dois braços novos, originais, e vamos começar a montagem lá. Nós vamos iniciar a montagem aqui pelos amortecedores. Vamos montar essa torre, que essa é do lado esquerdo. A do lado direito eu solicitei também a troca, porém eu não sei porque o cliente, eu acho que não conseguiu a troca ou ele esqueceu de pedir lá. Eu vou ver com ele o que que nós vamos fazer com o do lado direito. Mas o lado esquerdo já está aqui para substituição. Veio também da Monroy. Então nós vamos montar esse conjunto novo do lado esquerdo. E eu vou aqui a guarnição, ó, do coletor, que vai ser substituída. E agora nós vamos arrancar o coxim e eu vou mostrar para vocês o que foi feito lá nesse suporte aqui, no suporte do motor. Tá aí, ó, o coxim fora. Aqui o sensor dele. Aparentemente tudo ok, né? Só que não, ó. Cadê o chicote aqui do sensor? Foi quebrado. E aí o que que fizeram aqui, ó? Fizeram um jumpzinho e colocaram um resistor para enganar o módulo e apagar a luz da injeção. Aí o que que aconteceu? A resistência não era igual. Ele foi esquentando, derreteu a fita isolante aí e voltou a acender a luz da injeção. Legal, né? Eu vou desmembrar tudo aqui depois e mostrar para vocês aí a gambiarra que fizeram aí no coxim. E o coxim é novo mesmo, ó. O coxim realmente foi trocado. Tem a marcação da data aqui. Outro detalhe que nós pegamos aqui, ó, é no amortecedor do lado direito. Colocaram alguma chave, algum alicate de pressão, ó, e mastigaram aqui a haste, ó. Essa parte aqui toda riscada, ó. Isso aqui é indício de que colocaram um alicate de pressão aqui para prender a haste, para ela não girar na hora de montar.
e mastigaram toda a haste do amortecedor aí, ó. Então, é isso aí, ó. Uns trabalham no padrão e outros fora de padrão totalmente. Aí, rapaziada, dando uma voltinha aqui com a A5, testando a suspensão dela. Pensem num carro que ficou gostoso. Acabou os barulhos, acabou os defeitos que o cliente pediu pra gente resolver aí, ó. Luz de injeção apagada. Realmente aí o problema um dos problemas lá da injeção, que era do suporte do motor, foi aquela gambiarra lá que fizeram, né? Quebraram o chicote do suporte e fizeram uma gambiarra lá. Colocaram um resistor para enganar um módulo e simular uma resistência lá. E o outro defeito era uma entrada de ar falsa no coletor, que foi resolvido apenas com a troca da guarnição, da junta do coletor. Ao desmontar, nós descobrimos lá também que tinha uma mangueirinha quebrada, já substituímos. E aí, ó, resolvido, luz de injeção off. E na suspensão, eu achei que ia ficar um pouquinho de barulho do lado direito, porque o cliente não trocou na garantia o amortecedor do lado direito, ele trocou somente o esquerdo. E era o que realmente tinha mais folga lá na haste. É que assim, ó, se tivesse sido trocado por mim esse amortecedor, se eu que tivesse vendido lá no passado para ele, eu ia substituir os dois, tá? Eu não ia trocar somente um, não. Já ia trocar o par, ia deixar tudo bonitinho aí. Porém, como foi ele que comprou, ele que resolveu lá com o fornecedor dele, então eu não questionei mais, eu montei. Mas ficou bom, o carro ficou zerado, não tem barulhos mais, o cliente vai ficar bem satisfeito. Eu também fico muito satisfeito, não só pelo cliente, mas aquela satisfação pessoal em ver que a minha oficina, mesmo eu não pondo a mão no carro, porque esse carro eu não coloquei a mão, eu diagnostiquei, tá? Eu que fiz o diagnóstico de tudo que tinha de defeito, porém foi um dos meus colaboradores que mexeu no carro e com satisfação. O carro ficou no padrão que a nossa oficina entrega, né? Tem um padrão, que é o padrão Safety Car, e não importa se sou eu que ponho a mão ou se é algum dos meninos, o carro tem que sair com o mesmo padrão de qualidade. E eu fico contente em ver que, independente de quem mexa lá na oficina, a gente entrega uma qualidade para o cliente. Eu vou terminar de andar aqui com esse carro, vou finalizar o vídeo e vou voltar lá para a oficina. Já está bem testado aqui o carro, a suspensão, injeção. Eu vou voltar para a oficina, vou ligar para o cliente e aí eu vou dar uma voltinha com ele, só para ele conferir aí que ficou tudo ok. Mas é isso aí, pessoal, finalizo mais um vídeo aí mostrando que nós resolvemos o problema e deixamos mais um entregue aí com aquele padrão de qualidade Safety Car, beleza? Então, até o próximo vídeo aí. Tamo junto, pessoal. Valeu!